começou, o Criador pensou bem. Só ele pode dizer de onde a poesia vem, e que quando ele fez o mundo, fez poesia também. Nossa poesia vem como flor na ventania. Pra mim poesia e Deus nasceram no mesmo dia. Enquanto Deus existia, existirá poesia. Essa doce melodia é pura igualmente a flor, perene como uma fonte, irmã gêmea do amor, e por isso também faz parte das obras do Criador. Eu não vejo a sua cor, mas me orgulho por tê-la. No jardim é rosa virgem, no espaço é uma estrela. Peça que nós somos donos e os olhos não podem vê-la. Poesia e a estrela herdada na antiguidade, nasceu do parto da luz e doída com uma saudade. Ninguém mais tem o direito de saber da sua idade. Poesia e a saudade da dor da separação nasce no pomba do peito para fazer germinação. Peça abstrata que feita o museu do coração. Foi na Grécia a inspiração nos tempos anteriores. Na Europa fez história dos antigos trovadores. E no Nordeste é a vida dos poetas cantadores. Poesia, uma das flores que só Deus beija a corola. Joia que a mão não segura, se aprende sem escola. Imagem que a gente amarra com 10 cordas de viola. De repente é uma coisa que se faz depressa, né? Quer dizer que é de repente. Uma oratória rimada. Repente é momento, é espontaneidade, é reflexo. E já se chama repente por ser feito de repente, né? Repente é a pessoa improvisar com rapidez. É a espontaneidade daquele momento que você está construindo. O repente, o verso improvisado, existe na maioria das culturas, né? Isso é principalmente nas culturas rurais, nas culturas não literárias, as culturas que não usam muito a palavra escrita e que dependem principalmente da comunicação oral e da memória. Essas culturas têm os seus rituais, os seus encontros de comunidades, de clãs, de famílias, que às vezes se encontram geralmente num ambiente como uma feira. Vamos firmar os quatro meninos, vamos arrochar o pé, firma aí que o negócio está enfeitado, o negócio está ruim, o negócio está quente. E esses desafios, esses encontros, muitas vezes são feitos em forma de verso improvisado. No nosso caso, principalmente, no caso do Nordeste, nós temos uma herança africana muito grande, e o africano é um grande improvisador. Esse espírito improvisador do africano veio aqui para o Nordeste, e nós temos ele nos desafios de maracatu, no coco de embolada, temos ele na cantoria de viola e assim por diante. Então, uma das grandes fontes do nosso repente aqui no Nordeste é a África. Existem duas Áfricas. Tem a África Negra, e existe o Norte da África, que é árabe. São aquelas tribos árabes que vivem ali por cima, naquela borda superior do Saara, junto ao Mediterrâneo. E foram esses árabes que invadiram a Península Ibérica, no ano de 700 e tantos, e, de certa forma, fizeram a cabeça de Portugal e Espanha durante 700 anos. Então, essa influência árabe também é fortíssima, mas ela é uma influência africana que veio via Portugal e Espanha e colonizadores. A influência da África Negra de baixo veio via escravidão. Mas são duas fontes de cultura africana, de improviso africano, que vieram se reencontrar aqui no Brasil. Existe uma uniformidade cultural muito grande entre o norte da Espanha e, passando a Cordilheira dos Pirineus, o sul da França. E foi no sul da França que se criou esse tipo que nós chamamos hoje o cantador, o menestrel.
o poeta ambulante que com seu instrumento nas costas vai de lugarejo em lugarejo, de cidade em cidade, de castelo em castelo, cantando para as pessoas poderosas e para as comunidades.